Rani. E cavalo. E rompo o cara por bani. Que até na de novo, ele tá lá que deu que levou. A noite, eu vou ter que curtir. Isso não dá. A onda tô nem. Tá lá que nada, que ele tá com nada, não é que levou. Não, vai, Bruno. Tá correndo, tá correndo, já morre. Vina, tá lá que tem que levar. Ai, porque não? Quando eu me acordar de Bagawara, que queria dar a mãe, porque queria que acordar. Tá lá que tem aquele leão, tá? Mulher, já o choro que deu, tá? Ah, mas tá de joelho de amanhã, mas quando eu até quando eu quero dar troca da cor, eu já vou abrir, vai, amor, já me deu. Carrega com ele, mas matava tá que calma, não dá tá que sobre ali a dele. Quando ele já lhe cai, que ele tinha tempo com a puta, ela chorando, mas tá na poeira, meu amor, que devia não lupar, que nem aquele moto, colo. Como se comia com o Dudinho para tu me lá, Brasil. Na mil mundo do sonho, Bhagavan queria cagar com a Tani. Amara pichar lá com o Lorde, que morre, lixo, mas que não vamos estar na cate. Pois, pois, ele vira com ele, não, ele. A outra que não bolou, na já botar o batavo, cara. Oi, homem, amor. Homem, agora tá parado, Nicole, ele tá, daí eu morro, já vou dar, tá por lá, Nicole, meu irmão. A outra, papri.